A subestação de energia fica na altura do quilômetro 58 da Estrada Transacriana. Para a construção da unidade, a Energisa investiu cerca de 16 milhões de reais. Ainda para este ano, outras subestações, também na capital e no interior do estado, estão sendo construídas. A primeira foi essa aqui Transacriana, é, que vai atender mais de 10 mil famílias com energia de qualidade aqui para essa área rural de Rio Branco mas também estamos construindo em Rio Branco uma grande subestação ali na entrada ah, do lado ali do, do shopping. Né? E estamos construindo também outras instalações em Acrelândia, em Feijó e Taruacá, onde nós desligaremos a energia térmica, os motores térmicos em maio desse ano, Mancio Lima e também Cruzeiro do Sul a unidade estava funcionando em caráter experimental desde dezembro do ano passado, mas a partir de agora toda a capacidade de distribuição está entregue oficialmente à comunidade da região, que é onde a gente recebe a energia, vem de uma fonte lá de Rio Branco, rebaixa para um nível de tensão adequado, né, para a distribuição e aí isso é distribuído para, para a comunidade, né? É, o que, que isso representa? Né? Isso representa é, mais qualidade. Se eu estou trazendo a fonte para mais próximo do, do cliente, né, do consumidor, isso, isso significa que ele vai ter menos perda, né? a energia vai chegar mais forte para ele. Então, a evitar problema de, de queima de eletrodomésticos, geladeira, geladeira, TV. Foram oito meses para a construção da unidade. A partir de agora, novas integrações junto aos ramais poderão ser expandidas, o que, além de conforto para a comunidade, representa também melhores condições para o trabalho, o que irá refletir em um aquecimento da economia no estado. Produtores que moram né, ao longo da, da, da estrada, da região, que sofrem tanto né, por às vezes não ter a energia, que é tão importante como a água, né, como. Como as atividades que desenvolvem sempre a necessidade de energia. Isso vai facilitar a vida do produtor rural, vai aumentar né, a sua produção, isso vai garantir renda, vai garantir um conforto para quem vive distante né, na zona rural. A baixa qualidade do fornecimento de energia na estrada transacriana é uma reivindicação antiga dos moradores. O presidente do Conselho de Consumidores do Acre aponta que muitas promessas já haviam sido feitas. Para solucionar o problema, mas nada era resolvido. Nós tivemos uma audiência pública aqui em 2018, onde a população apresentava o anseio dela dessa necessidade de melhorar a qualidade de energia aqui. Foi apresentado para o presidente, ele esteve aqui dentro da Transacriana, esteve nos locais mais difíceis, que a gente considera onde a energia realmente era péssima, e aí ele comprou o projeto, ele, na verdade, é, formalizou o projeto para que isso acontecesse com menores riscos de oscilação de energia quem mora e produz na região já começa a contabilizar melhores condições de vida e de trabalho antigamente era muito complicada a questão da energia aqui muito difícil mesmo e queimava as coisas né? os elétrons né que a gente tinha aí e também é questão como eu trabalho na área esportiva né do aula de dança essas coisas quando chegava o horário de da aula, muitas vezes não tinha nem energia. Agora, nós estamos vendo a esperança de começar a produzir mais, né? É, sair mais daquele projeto, aquela produção artesanal, né? De muitos anos atrás e passar a estruturar melhor para valorizar o nosso trabalho aqui, no nosso nossa produção, né?